Olá pessoal, boa noite. Meu nome é Beatriz Silva Lima, faço curso de Ciências Biológicas pelo CEDERJ. O nome do meu orientador é Daniel Acosta Avalos e estou aqui para apresentar o projeto que nós trabalhamos durante esse tempo, que foi sobre o estudo do efeito da radiofrequência no movimento de bactérias magnéticas iluminadas com luz monocromática. Bom, as bactérias magnetotáticas são procariotos flagelados que se movimentam em uma trajetória em hélice cilíndrica. Eles possuem cerca de 0,5 a 1 micrômetros de comprimento e possuem uma particularidade interessante, que seria o magnetossomo. É organela composta por uma nanopartícula magnética, que pode ser a magnetita, mas também pode-se encontrar a greigita e é envolvida por uma membrana lipídica. O importante dessa organela é que ela se organiza em cadeias e fornece um momento magnético estável à bactéria, permitindo com que ela interaja com o campo magnético externo, com as linhas do campo magnético e permitindo assim o fenômeno da magnetotaxia ocorrer. Né, a magnetotaxia polar, onde elas nadam procurando o polo norte magnético. Nessa figura temos a bactéria magnética em formato de coco, porque foi esse tipo esse formato de bactéria que nós encontramos. O objetivo desse trabalho foi de estudar o efeito da radiofrequência nas trajetórias das bactérias magnetotáticas encontradas na Lagoa Rodrigo de Freitas, iluminadas com luz monocromática de diferentes comprimentos de onda. O primeiro passo foi, primeiramente, coletar a amostra dessas bactérias na Lagoa Rodrigo de Freitas, e essas amostras foram depois depositadas em aquários em condições ambientais. No dia da filmagem, para a observação, a gente retirou uma quantidade desse material e colocamos em um concentrador de vidro, como esse que está aqui na foto, em frente a um ímã que ficava em frente à sua extremidade. E deixamos assim por 3 minutos para acumular bastante bactérias na extremidade. Após isso, a gente coletou uma gota na extremidade do concentrador e então depois colocamos na lâmina do microscópio invertido. E aí então gravou o movimento dessas bactérias que se movimentaram estimuladas por um campo magnético gerado por um par de bobinas que foram adaptadas para ficarem ali dispostas na lâmina do microscópio, como vocês podem ver na foto. E após isso, as bactérias foram submetidas aos diferentes luzes, né? A luz normal do microscópio, a luz monocromática azul, verde e vermelho, uma de cada vez, como na foto que estávamos utilizando a luz monocromática verde. E todas elas foram trabalhadas com a potência de cerca de 210 microwatts e o campo magnético utilizado foi de 5 oersted. Depois filmamos o movimento com o campo de radiofrequência de 14 MHz. A obtenção das coordenadas foi através do programa ImageJ, que analisa os vídeos filmados quadro a quadro. Então, a cada vez que a bactéria iria avançando, a gente conseguia coletar as coordenadas dela. E essas coordenadas foram depois passadas para o programa MicroCal Origin, que foi responsável por fornecer os parâmetros da trajetória em hélice, que seria a velocidade, raio e frequência. Nesse programa, a gente fez gráficos da coordenada X e Y separadamente, em função do tempo. E ficava mais ou menos assim. Essa linha vermelha que atravessa aqui os gráficos seria o que acontece quando a gente faz o ajuste linear, que seria esse segundo passo agora. Quando nós fizemos o ajuste linear, o programa realizava essas fórmulas nos gráficos, gerando os componentes da velocidade.
E após isso, a gente retirou a componente linear desses gráficos aqui e fizemos uma autocorrelação na coordenada Y, que gerou este primeiro gráfico. Nesse gráfico da autocorrelação, realizamos um FFT, né? Aplicamos aí a transformada de Fourier, que gerava esse segundo gráfico, onde finalmente a gente conseguia pegar ali os picos da frequência alta e frequência baixa. Após isso, a gente fez o ajuste não linear no gráfico da coordenada Y, que já está sem a componente linear. É através dessa fórmula aqui, onde R1 significa raio, P1 fase, F1 frequência, X o tempo. E quando realizamos esse ajuste não linear, o programa fornece esse quadro aqui de informações, com valores de P1, P2 e P3, onde P1 é o raio, P2 é a frequência e P3 é a fase. O último passo seria coletar todos esses parâmetros. Das bactérias magnéticas para todas as luzes e colocar isso no programa GraphPad Instad, que realizou a análise estatística para saber se existia diferença estatística entre os parâmetros ou não. Então, os resultados que obtemos foi a gente separou em velocidade, frequência e raio. Nos resultados da velocidade, temos aqui o quadro sem radiofrequência e com radiofrequência. Vimos que houve a diferença estatística apenas na luz monocromática azul, que diminuiu significativamente. No raio, houve diferença para a luz monocromática azul, só que nessa questão não diminuiu, mas sim aumentou. E nos outros não houve diferença significativa. Para os resultados da frequência, não houve diferença estatística, como a gente pode ver aqui na luz branca, foi os mesmos valores, na luz verde também ficou bem claro que os mesmos valores, então não houve diferença estatística. E a conclusão que tivemos desses resultados foi, primeiramente, que a luz monocromática ela altera aí os parâmetros da trajetória. E esses efeitos já tinham sido observados anteriormente em outros trabalhos e também em outro organismo, que seria o procarioto multicelular magnetotático. A segunda conclusão desse projeto é que a radiofrequência realmente causa um efeito nesses organismos, principalmente ali para a luz monocromática azul, que perde o seu efeito quando ela está na presença do campo magnético de radiofrequência, no caso da velocidade, né? A velocidade acaba diminuindo. E no raio da trajetória também, os efeitos são de aumentar. E isto tem sido observado no fenômeno de magnetorrecepção dependente de luz, onde a luz azul é absorvida pela molécula criptocromo, produzindo assim, né, um par de radicais livres sensíveis a esses campos magnéticos externos. Então, o efeito da radiofrequência age justamente em anular essa sensibilidade que esses radicais livres têm ao campo magnético. E isso explicaria os resultados. Esse tipo de comportamento também já é visto em pássaros. E é isso, pessoal. Muito obrigada pela atenção.